Ó, esse aqui é a ema, pessoal. Olha a ema aí. A outra ema aí. As outras estão ali. Olha que coisa mais lindinha. Essa é a coruja buraqueira. Esse aqui é outro tipo de coruja. E aí, pessoal, tô aqui no Bosque de Campinas. Bosque Jequitibá, em Campinas. Olha, pessoal, coisa mais linda, olha. Aí, pessoal, esse aqui é a arara azul, viu? Arara azul. Olha como são lindas. Tem uma ave que escapou do lugar onde ela fica. Ela deve estar machucada. O macaquinho correndo lá. Água para eles se refrescarem. A casinha deles. Estão brincando. E olha a água. Com esse calor, né? Natureza, né, pessoal? Consegui encontrar uma tartaruga. Ela tá verde por conta da água que tá. A água tá toda verde, né? Não sei o nome desse negócio aí que tá por cima da água. Olha a situação da tartaruga. De pretinha, ela ficou verde, parecendo o Hulk hoje, de ação, viu? Pessoal, eu tô aqui no Bosque de Campinas, Bosque Jequitibá. Casinha dos macaquinhos. Tá olhando para mim. Tem outro ali no chão. Estão brincando, né? Olha o tamanho da tartaruga. Olha o tartarugão. Onde ele está indo encontrar? Oh, epa! Olha, os dois. Que lindos. O hipopótamo. Até com as pistas. Essa ave está machucada, está mancando. Está mancando. Essa não tem o pé. Tem um gato lá. Olha onde eu estou. Que tem muito que caminhar aqui, nesse bosque. Pessoal, vou descer essa escada aqui. Estou no bosque. Bosque de Jequitibá, em Campinas. Olha o som da guitarra, da cigarra, né? Guitarra. Eita, que som é esse? Vamos descer a escada? Vem comigo. Vou mostrar, ver se eu acho mais coisa interessante aí para mostrar para vocês. Olha o canto desse pássaro. Aqui, um córrego, né? Uma água aí. Pessoal, vamos subir essa escada aqui. Eu vim de lá. Agora estou subindo essa escadaria aqui. Barulho o canto da siriema. E aí é rua. Celular não São tem Francisco de Assis. Estátua de São Francisco de Assis. E o irmão Lobo.
Vou mostrar agora a jaguatirica para vocês. Aí, pessoal, vou encerrar esse vídeo aqui. Mostrar a jaguatirica aí para vocês. Ela está sonolenta, está dormindo, né? Vou ver se eu consigo me aproximar mais um pouquinho. Ela está num sono. Eita, que sono! Que sono! É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, fui!